One Piece sempre carregou mistérios em sua narrativa durante décadas, e agora tivemos um grande segredo revelado. Segredo esse que nem mesmo estava sendo esperado pelo público por tanto tempo assim, e que dividiu bastante os fãs. Vamos conversar sobre os novos poderes de Luffy. Oh, na moral, eu tenho uma coisa pra contar pra vocês agora que é simplesmente inacreditável. Sim, senhoras e senhores, a maior união do mundo otaku está acontecendo nesse momento. Você que se perguntava, ai meu Deus, será que eu assino a Funimation? Ai meu Deus do céu, será que eu assino a Crunchyroll? Gosto bastante do catálogo das duas, o que eu faço? Agora a resposta é uma só, porque tanto a Funimation quanto a Wakanim e até mesmo a Verve estarão integradas. E o que tudo isso significa? Obviamente muito mais animes, tanto os animes que já estavam lá, quanto mais animes que vão chegar agora diretamente na Crunchyroll. Animes legendados, animes dublados, inclusive, né, simultâneos. Dub tá por aí, com muitos outros animes chegando. É simplesmente inacreditável esse tipo de notícia. E, é claro, você vai poder assistir tudo isso com uma única assinatura. Que, inclusive, fica aqui, já estou deixando claro, que a próxima temporada de animes que está chegando, a temporada de primavera, é, até então, a maior temporada de animes da Crunchyroll. Anotem isso, segurem, aguardem, porque a quantidade de títulos que está chegando, tanto dublado quanto legendado, vou deixar aqui no ar pra vocês. Em breve, veremos tudo isso. E pra você conseguir mais informações sobre isso, acesse o link que está na descrição, e é esse que está aparecendo na tela também. E aproveita, porque agora, meus amigos, agora o jogo mudou. E assim, antes da gente começar, você que curte comentários semanais, eu quero saber disso. Bota embaixo nos comentários, hashtag comentaguto, se você quer que eu volte aqui comentando todas as semanas pra gente dar uma debulhada nas coisas que acontecem, comentar um pouco, dar uma risada, comentar sobre os semanais de One Piece, né? Bota aí nos comentários e pra eu ter uma noção se a gente volta, se a gente continua, porque vai ter mais capítulos, vão continuar subindo o nível de One Piece aqui. Então seria legal ter essa ideia aí do que vocês querem ver aqui no canal. Cara, One Piece mais uma vez. Até peço desculpa para as pessoas que acompanham esse canal, não exclusivamente por One Piece, mas a gente tá vivendo um momento de One Piece. Por isso, os últimos vários vídeos daqui têm sido sobre esse tema. Dessa vez, a gente vai conversar sobre o capítulo 1044, que é um dos capítulos mais importantes que a gente já teve até então em mudar conceitos. Trabalhar um conceito ali que a gente tava, né, familiarizado e, de repente, mudá-lo para outro. E isso fez com que as pessoas ficassem bastante divididas, mas vamos falar sobre isso daqui a pouco, porque sobre esse capítulo 1044, eu quero destacar aqui, inicialmente, a página mais bonita de todas, que é a Hiyori. A discussão dela ali, esse momento intensificado bastante dos sentimentos dela, e ela ali com lágrimas escorrendo pelo rosto e gritando quem ela é, com bastante orgulho no peito. E esse é um momento muito bonito, porque a gente tá familiarizado a ver a questão do orgulho, principalmente relacionada ao Momonosuke, e aqui a gente tem de volta a Hiyori para se colocar nessa posição também. E por mais que o capítulo tenha outros rumos e o foco seja principalmente o Luffy, eu acho que essa é a página mais impactante dele inteiro, a página mais bonita e com sentimentos ali extremamente fáceis de se entender. Mas agora a gente vai falar sobre o próprio Pica-Pau, que é a razão pela qual você veio assistir esse vídeo. Cara, vou ser bem sincero, quando saíram os primeiros spoilers desse capítulo, eu li e falei, ok, é uma merda. Eu tô acompanhando One Piece por tanto tempo e agora o Oda tomou uma decisão muito ruim, não gostei, achei triste, fiquei chateadíssimo. Depois saíram mais alguns spoilers. E aí eu fui comprado completamente por essa história. Os spoilers iniciais que me deixaram triste são, né, nessa página aqui que a gente vê os Goroseis conversando e eles falam sobre a fruta do Luffy, que na verdade não é a Gomu Gomu no Mi, é uma Hito Hito no Mi, é a fruta do humano, mítica modelo Nika. Assim, essa parte, pra ser bem sincero, eu ainda não sou, né, um grande defensor, não sou uma pessoa que acha isso aqui excelente, que acha maravilhoso, mas eu tô aberto a tentar entender por que que o Oda tomou essa decisão, né? Inicialmente eu rejeitei bastante a ideia, mas no final das contas
Vamos ver o que o Oda tem a fazer quanto a isso. E eles contam ali também que o portador dessa fruta luta de maneira engraçada, luta utilizando sua criatividade e faz com que as pessoas em volta sorriam. O despertar traz ainda mais força física e liberdade ao seu corpo, né? É o poder mais ridículo de todos. Essa tradução que a gente tem até então, né? Já vi algumas traduções diferentes para esse ridículo. Eu não sei qual que vai ser a palavra oficial para isso, mas nessa frase me ganhou, porque não é apenas uma zona mítica, absurda, lendária de um deus que é muito foda. Tipo, ela é forte porque ela é ridícula, sabe? Porque ela é tosca, porque ela é bizarra, é meio engraçada, é meio fora do que se espera de uma fruta extremamente forte. Não é como se fosse a fruta do Rei Macaco, né? Do Son Wukong, que tá todo mundo esperando. Não, o cara é muito foda, olha só como ele é da hora, ele é o macacão rei de tudo, tá dominando tudo, ele é muito forte. Tipo, não, ele é imbecil. E por ele ser imbecil, é difícil lidar. Porque ele é imbecil, tem a criatividade absurda e você não consegue lidar com esses poderes. E nisso eu falei, meu Deus do céu, ok, essa é uma ótima resposta para conseguir utilizar uma fruta forte, de certa forma lendária, dentro do protagonista, que não fosse de encontro, que não apagasse toda a jornada que ele teve, porque é uma fruta engraçada, né? É um poder engraçado, é feito para pessoas engraçadas conseguirem extrair todas as suas capacidades. E, bom, tecnicamente, isso é o que a gente tá acompanhando desde sempre em One Piece. Sempre o Luffy tem alguma ideia idiota pra resolver as coisas. Às vezes ele consegue, às vezes não consegue, mas ele cria novos golpes, por, sei lá, porque passa na cabeça dele que ele vai fazer daquele jeito, e ele faz. E, bom, tem sido assim desde sempre. E nesse momento, a gente lembra de toda a trajetória. Kudaran. E nisso, ele reinicia a luta contra o Kaido da maneira mais maravilhosa possível. Quando eu vi isso nos spoilers vazados, na ceninha pequenininha, eu falei, ok, meu Deus do céu, muito obrigado. Eu tava triste hoje de manhã, já não estou mais. Porque toda essa luta desenvolve-se de uma maneira meio cartoon, né? O Luffy já puxa ali o Kaido pelo meio com a mãozona gigante, agarra o sujeito, joga pra um lado, joga pro outro, e aí tem o zoinho do Kaido passando pra cá, passando pra lá, como se fosse realmente um cartoon, um desenho animado antigo, uma coisa que a gente tá acostumada, né? A famosa Toon Force, que é a força de desenho, é a força de Toon, né? De cartoon e Toon, sabe? Desenhos antigos, que são esses personagens que têm essa força. Ele consegue ultrapassar qualquer barreira física, lógica, e se divertir enquanto luta de uma maneira que é muito engraçada pra gente, principalmente porque a gente tá acostumado com, né, essas coisas de desenho animado. E é curioso porque, na verdade, isso faz parte de toda a trajetória do Luffy em todos os seus poderes. A gente tem a própria terceira marcha, que ele infla ali os seus ossos, fica gigante, exatamente igual a gente tinha nos desenhos animados. E isso é feito uma relação desde sempre, desde quando lançou, quando o Luffy teve esses poderes pela primeira vez, tinha essas imagens comparando com Tom e Jerry. O Jerry que inflava muito a mão dele, todos os personagens, Pernalonga, Patolino, todo mundo faz coisas desse tipo. E a gente tem vários exemplos disso em One Piece inteiro, acontecendo o tempo inteiro com o protagonista. E isso faz bastante sentido, e agora se liga e fala, ok, não era apenas por uma piada. Sabe? Estava realmente acontecendo, porque acontece em momentos sérios também. Então não era só o Oda tendo uma grande liberdade de falar, não, ah, o Luffy encheu a barriga d'água e aí ele foi furado e a água tá vazando. E tipo, não, sabe, não faz nenhum sentido se for pegar da parte física mesmo para aquela situação. Mas se você aplicar força de desenho animado nesse cidadão, é exatamente assim que funciona. E aí na luta ele tá dando risada o tempo inteiro, se divertindo, Kaido manda um raião, ele pega o chão, transforma em borracha e faz com que o raio seja refletido diretamente pro Kaido, né, o Boro Breath dele. E então a luta vai prosseguindo, a gente vê ali que basicamente ele tá pegando fogo, né, o seu cabelo, e a luta vai pros próximos capítulos. Temos assim, com esse capítulo, algumas coisas importantes, e a principal delas é a confirmação do que eu sempre disse, sempre plantei, desde o começo de One Piece. Shanks é um traidor, e não só um traidor, como um bandido safado, vilão. Por quê? E você me pergunta. Porque assim, se a gente for considerar que não tem um furo de roteiro envolvendo isso, os Goroseis
não sabiam que o Rufy tinha comido a Nika Nika no Mi, né? Eles sabiam que ele tinha, que ele era um homem borracha, mas até aí, ok. Por quê? Porque se eles soubessem desde sempre que exatamente aquele garoto tinha comido a Nika no Mi, muito provavelmente eles teriam feito uma caçada àquela criança, certo? Porque afinal de contas eles estão tentando pegar aquela fruta há mais de 800 anos e não conseguem, porque a fruta sempre escapa deles de alguma forma. Então durante grande parte da história eles não tinham nem ideia de que aquela era a Nika no Mi e não a Gomu Gomu, certo? Certo, mas o que mudou essa percepção deles, eu vos pergunto? A gente teve um encontro com um sujeito recentemente e temporalmente faz pouco tempo. Shanks. Shanks chegou no meio do reverie, parou o pessoal lá pra conversar porque ele tinha que falar sobre um certo pirata. E assim, temporalmente, faz pouco tempo que isso aconteceu, cronologicamente. O Shanks passou lá, sei lá, ontem, anteontem. E aí a CP0 foi ativada pra ir atrás do Rufy e eles têm essa missão de destruir aquele cara, não importa o que aconteça. Então assim, eu imagino, e pra mim parece até que óbvio, que o governo mundial, nem os Gorosei, nem ninguém sabiam até esse momento que o Shanks chegou lá, que o Rufy tinha comido a Nika no Mi. E aí o Shanks chegou lá e falou, ó, seguinte, eu tenho que conversar sobre um certo pirata, tem um pirata aí que tá, né, causando bastante rebuliço, vocês estão vendo ele aí, foi lá na Guerra dos Maiores, deu uma porrada nos caras, e ele tá esticando, certo? Só que ele não tá, ele não comeu Gomu Gomu não. Lembra a fruta que eu roubei de vocês? Pois é, foi ele que comeu. Omae nani tabeteru? Sono hako ka? Sono hako no naka no mono o tabeta no ka? E aí o governo mundial teria ativado todas as suas forças ali, né, o CP0, etc, pra conseguirem ir atrás do Rufy. Então eu acho que essa é a resposta pra pergunta por que que não perseguiram o Rufy até esse momento. Por que que eles viram o moleque durante várias vezes e falaram, não, ah, tá, moleque, recompensa baixa, deixa forças mais baixas lidarem com isso, sendo que ele tinha a fruta especial que eles estão buscando o tempo inteiro? Tipo, não, pra mim faz sentido que Shanks traidor tenha dado com a língua nos dentes e contado pra eles naquele momento qual que era o verdadeiro poder do protagonista. Então a gente tem alguns fatores a se considerar. Inicialmente a gente tem que teorizar qual foi a razão do Rufy ter comido a Gomu Gomu, que no caso é a Nika no Mi, né? Enfim, aquela frutinha roxa lá no começo da história. Porque o Shanks estava carregando aquela fruta. Porém, os próprios Gorosei dizem que as Zoan têm própria consciência, né? Tem consciência própria e ela estava ali fugindo dele de alguma forma. A questão é, eu vou colocar aqui essa hipótese para vocês pensarem nisso e para vocês, né, pensarem, discutirem por aí. Será que o Shanks estava levando essa fruta, sabendo que fruta era, para o Ace? É uma hipótese que passa muito rápido na minha cabeça, porque a gente tem a cena clássica do Barba Branca conversando com o Roger. Ele comenta que, ah, não, meu filho vai fazer tudo isso, meu filho vai conquistar os mares, não sei o quê. Eles falam, não, meu, seu filho não tem nada. Sabe, existe a possibilidade do Shanks estar levando essa fruta pro Ace, né? Do Roger ter contado pra ele que é uma fruta interessante, que é não sei o quê. E aí ele tava tentando levar pro Ace que estava naquela região do Rufy. Então o Rufy teria comido a fruta e interferido nesse caminho. Por isso o Shanks foi lá, sacrificou o braço, porque afinal de contas ele não ia matar uma criança pra poder extrair a fruta de volta, né? Pro mundo e etc. Então ele decidiu acompanhar esse novo caminho e apostar bastante nesse moleque, porque era uma fruta extremamente especial. E por isso ele meio que apadrinhou o Rufy mesmo sem contar pra ele que aquilo era muito fantástico, porque afinal de contas ele teria que desenvolver seus próprios poderes, suas próprias habilidades, de acordo com a própria existência dele. Não dá pra falar, não, é, moleque aí, ó, você é foda porque você tem uma fruta muito da hora, e é isso aí. Sabe, teria sido um outro tipo de pessoa, não teria sido o personagem que o Rufy é, e ele tem essas habilidades, ele conseguiu chegar no Gear 5 em todas as transformações, etc. Imagino eu que principalmente por conta da sua criatividade, por ser idiota. Porque é uma fruta da idiotice, então você consegue suas capacidades máximas sendo um grande imbecil. E esse ponto aqui é muito importante, porque a gente fica imaginando quais são os limites disso. Porque Toon Force, no geral, é um negócio que não tem limite. Você pode fazer com que ele seja mais forte do que qualquer coisa, ou mais fraca do que qualquer coisa. E por isso eu já vou contar pra vocês como vai acontecer a última luta de One Piece. Isso vocês não estavam esperando, né?
Claro que a gente ia comentar sobre as coisas aqui, mas a última luta de One Piece será dita nesse momento aqui. Por quê? Porque a Toon Force que o Luffy tá mais ou menos exercendo ali é forte, certo? É extremamente forte. Mas nesse momento. Porque ao que tudo indica e tudo que a gente consegue ver, o poder dessa fruta, tanto o poder do personagem, da pessoa que está a utilizando, depende do sorriso. Sabe, o Luffy tá se divertindo nessa luta com o Kaido, e essa luta é engraçada há bastante tempo. A gente tá vendo o Oda plantando isso pra que a luta seja engraçada. O Kaido com os modos bêbado dele, passando de um, passando pra outro. Por mais que seja uma luta bastante tensa, os dois estão se divertindo e a gente tá vendo o Luffy gargalhando bastante tempo da luta. Não só agora que ele despertou, que tá no Gear 5, não. Ele tá rindo há bastante tempo durante, né, alguns acontecimentos. É uma luta engraçada. E por isso ele consegue usar sua criatividade. Por isso ele consegue usar os seus poderes. Eu diria até que a fraqueza dessa fruta do Luffy é, na verdade, a falta do sorriso. É a tristeza, é qualquer sentimento negativo que ele não vai conseguir ser divertido. Não vai conseguir utilizar seus poderes da maneira mais divertida, que seria a maneira mais forte. Então quando a gente for confrontar outros vilões, outros personagens, como Barba Negra, como o Akainu, que tem um... Não que o Kaido não tenha, mas o Barba Negra e o Akainu têm uma ligação mais forte ali com o ódio do Luffy, ele não vai conseguir usar os seus poderes no máximo. Porque ele não vai estar sorrindo, ele não vai estar se divertindo, ele não vai estar feliz, ele vai estar triste. E com isso a criatividade dele vai diminuir. Então a fruta não é ilimitada. Ela vai depender bastante do sentimento do portador. Pelo menos é isso que eu imagino. E para a luta final, a gente tem basicamente ali, para as lutas finais, na verdade, um Luffy que não consegue usar seus poderes porque ele tá puto, porque ele tá triste, porque ele tá lembrando das coisas negativas do mundo e por isso ele tá perdendo a luta. Até que ele consegue sorrir em meio às adversidades, sabe? A gente pode ter um grande flashback dele lembrando de todas as coisas engraçadas da jornada, todos os momentos bons que ele passou com todos os seus tripulantes, com todos os seus amigos, com todos os aliados que ele fez durante toda a jornada de One Piece. E nisso, por mais que ele estivesse imerso nas trevas, na escuridão, na noite sem fim, ele dá um sorriso brilhante. E esse sorriso é o suficiente para mudar tudo aquilo. Porque se ele tá feliz, se ele tá sorrindo, ele consegue contagiar as pessoas à sua volta e consegue utilizar também os seus poderes no máximo. Lutando não apenas por todas as coisas boas que ele já passou lembrando disso, mas imaginando também um futuro brilhante, um futuro feliz. E isso faz com que o menino sorridente abra o sorriso mais uma vez, por mais que a dor esteja ali em volta dele, por mais que a morte e a destruição estejam carregando todo aquele arco, todo aquele momento, ele sorri imaginando um dia melhor. E isso, meus amigos, se isso não acontecer até o final de One Piece, eu vou dizer que o Oda tá desperdiçando. Eu, sinceramente, até falando aqui, fiquei arrepiado imaginando toda essa progressão, imaginando ele triste, não sei o que, e de repente, puf, sorrisão, consegue usar de novo suas habilidades no máximo e lutar contra a escuridão, né? Que por sua vez é o próprio Barba Negra. Então assim, no total, eu ainda não comprei necessariamente a ideia de ser uma Zoan mítica. Pra mim tudo foi mostrado até esse momento. Poderia ser a própria Gomu Gomu, não tinha necessidade especificamente de ter mudado. Mas por conta disso, eu fico imaginando o que o Oda pensou. Né? Porque se ele mudou isso nessa altura do campeonato e tem essas evidências durante toda essa jornada, deve ter alguma razão. Então eu vou esperar para ver essa razão. Mas quanto ao poder, o jeito que ele tá utilizando, eu acho simplesmente magnífico, sensacional e fácil de se lutar contra, por mais que seja extremamente roubado, né? Justamente comentando de tudo isso que a gente falou aqui. Deixa aí embaixo o que você achou desse capítulo, o que você achou de toda essa nova história, de todas essas mudanças em One Piece, e a gente vai conversando, esperando os próximos. E lembrando da hashtag ComentaGuto, se vocês querem ver mais vídeos como esse aqui, comentando os semanais de One Piece, quem sabe até de outros mangás, ou quem sabe de outros animes, deixa aí embaixo, deixa sempre sua opinião, escreve aí bonitinho, e aí a gente vai ficar ligado nas próximas coisas e nos próximos episódios. Aquele abraço! E sorriam sempre.